Que você, você. Quem teve a ideia de fazer o um filme? Foi você? Você queria fazer um filme? Como foi essa história? Cara, nasceu de uma conversa muito assim. Uma conversa informal, cara. Dentro do carro eu tava com o diretor da. presidente na época da Sony. E aí falei, comecei a conversar com ele. A gente no carro, atrás, lá no Rio de Janeiro, na sua cidade. Aí eu falei, cara, minha vida dá um filme, viu? Falei, o que o que tem de interessante? Aí eu contei um pedaço, eu cara, bacana isso. Me contei meio por cima, assim. Aí ele... Pô, posso passar isso aqui para o Cabral, que era o presidente da Sony, Sony Pictures, né? que é a, a parte de, de cinema do no da... Brasil. Tipo. É. Falou para ele, o Cabral falou, poxa, coincidentemente, a minha filha... Ele é aqui de São Paulo. Minha filha vai muito show do Zezé de Camargo Luciano e esses dias eu vou pai, porque se não faz um filme do Zezé de Camargo Luciano. Não, não, é, cara, é coincidência, cara. O Verdade. Filme, né? Aí... Vamos conversar. Quando a gente teve a primeira reunião conversando sobre o assunto, a gente contando a nossa história meio por cima, os caras falaram, pô, dá pra fazer um filme. Mas o que eu achei mais interessante desse filme, uma história que muita gente não sabe, a Sony contratou, acertou, com, foi acertado com o pessoal da Conspiração, que é uma, uma, uma produtora. produtora. De, é, de cinema do Rio de Janeiro. É, são cinco sócios, o Breno, Breno Silveira, que foi o diretor do nosso filme, o Andrusha, enfim, uma galera lá. Esses, elas fizeram o roteiro, com a entrevista com, a, com toda a família, entregou o roteiro para eles. E esse, esse roteiro ficou quase dois anos rodando na mesa lá. Assim, empurrava para o outro, um empurrava para o outro. E esse tinha um acerto que os donos do, do, da, da conspiração, cada, cada tipo assim, cada. Ó, você, aí, a vez de você fazer um filme agora, você vai dirigir um filme, escolhe aí. Aí eles tinham vários assuntos, né? Aí, você, agora é a sua vez. Chegou na vez do, do Breno. Aí é o Breno, viu que lá, Zezé de Camargo, história de Zezé de Camargo, é um Branco carioca, né? nasceu na zona sul do Rio de Janeiro, morava lá, o universo dele sertanejo, zero. Né? Aí, conhecimento. Ele pegou e levou para casa. Começou, ele falou, começou a ler não conseguiu parar. Terminou de, de ler o roteiro, Amanhã Sendo o Dia, chorou para caramba no roteiro. Ah. Chegou lá, ele ia fazer um outro filme, que era falando exatamente. Um filme da natureza do. De, favelas, essas coisas de tráfego, enfim. Aí ele chegou e jogou na mesa e falou assim: ó, vou fazer aquele filme, não, vou fazer isso aqui, ó. Os cara, como assim? Na direção, é? Verdade, vou. Mas dupla sertaneja, tal. Vou fazer, cara, lê essas. Aí falou, falou pra eles lerem o roteiro, dá uma lida nesse roteiro aí. Os caras leram e você tem razão. Aí. Foi convencimento chamar a gente para convencer a gente para fazer essa história. que a gente não sabia como é que mexia com isso também, né? Os caminhos, o lado burocrático da coisa. Aconteceu tudo isso graças a Deus. E tu cara. curtiu? Tu curtiu o fato de todo? Como é que foi assistir o filme, cara? Então eu vi uma eu vi uma gravação só no set, lá no Sítio novo, onde eu fui criado, quando fui criança. Porque eu não queria, eu queria ver a coisa pronta. O Luciano acompanhou mais? O Luciano você foi mais? Uh, vidrado em cinema sempre gostou mais disso ele acompanhou mais Luciano acompanha a novela e sabe é, Eu até de continuidade ele é foda Caralho. verdade ó, <laughs> é deu, tá errado aí ó a, a, o cara tá fechou fiel, a cena fiel. com essa camisa e abriu com outra ele, ele tem ele tem ele tem essa perspicácia entende bem também deixei mais para ele falei Luciano você achar que não tá bacana aí você quando eu fui ver eu vi a primeira vez né, já na, na, na pré estreia para público para a imprensa tudo foi aqui em São Paulo. Lembro que foi, foi bem bacana, assim, que, que eu fiz a, a trilha sonora do filme, né? Foi eu e o, e o Caetano, nós fizemos juntos. E estava do meu lado, o Caetano, o Milton Nascimento atrás, só fera da MPB, né, assistindo o filme, porque o filme realmente arrebatou todo mundo. A gente tinha duas mil pessoas na estreia. Tem que alugar 14 salas daquele, daquele espaço de cinema lá do Rio de Janeiro, lá onde tem aquela estátua da, da liberdade. Não é Havana, não. Ah, sei. É. Lá no... Do... Não, é do não é do Downtown, né? É. Lá tem 14 salas. A gente alugou as 14. duas mil pessoas. Né? Aí eu chorei pra caramba, cara. Eu comecei a olhar o filme e torcer pra... Falei, pô, esse cara tem que dar certo, caralho. Eu falei, pô, é eu. Deu certo. Não <laughs> <laughs> sou meu, <por. risos> Aí eu, pô. Aí eu vi a magia, realmente. Que Eu sempre fui muito desligado com esse negócio de, de cinema, né, cara? Mas... <laughs> Mas foi bacana. Eu tava envolvido e chorei pra caramba no final, cara. Aí, foi uma... aí a, o meio do, do cinema brasileiro começou a falar, falar bem, falar bem, a imprensa. A é um filme de... Muito bem, muito bem falar de é, fato. É, a gente saiu de 250 mil espectadores no final de semana para 700, 800 no, no outro final de semana. Foi assim, e aí. Hoje é mais ou menos uns 7, 8 milhões de espectadores do cinema né, que viram. E mais indiretamente, Isso, através de Blockbuster. Aí sim. É muito... Reprisou não sei quantas vezes. Né? Ah, é gente, mas eu vir. acho que ó, um, do poder, um dos poderes desse filme é que falou do universo do sertanejo, né? Que talvez não tivesse sido muito explorado naquela época. É. Eu não sei. Eu não... Mas, eu, mas eu acho que o grande segredo aí, Monark, que, na verdade, tudo que se mostra do Brasil, que se mostra de, de pobreza, são coisas, histórias que não deram certo. Tipo, o filme que ele ia fazer mesmo era o tráfico de droga na favela do Rio de Janeiro, né? Que é uma coisa que mostra porque o cara que está crescendo ali, ele... Ele começa a achar que o caminho é só aquele. Não. O nosso filme, eu falo que a gente teve um gueto também. A gente também era é um favelado. Só que do, do sertão. Quem morava no sítio igual nós morávamos, é, naquele. Sabe? Plantava hoje para comer amanhã. A gente era um favelado também, se você olhar por esse ângulo, né? Sim. Só, só mudava o ambiente. Claro. E eu acho que o grande segredo desse filme tipo foi isso. Essa coisa de mostrar que um sonho de um cara que nasceu lá no meio do mato, que a primeira vez que eu vi uma bicicleta na minha frente, eu fiquei sentado na frente achando que era extraterrestre, né? Um, um disco voador de tão... A gente não via nada, a nossa luz era lamparina, sabe? Com querosene que a gente usava. Então, a nossa diversão era um rádio de pilha que a gente ouvia. A televisão esquece, era uma coisa de outro mundo pra gente. Então, como é que um cara que veio daquele buraco lá, cara, e, e deu certo, né? Que quando a gente falava que queria ser, falava que ser caipira, uma dupla caipira, os nossos amigos, os vizinhos lá, parentes da gente, lá ah, mas imagina, imagina que você vai com um dia conseguir, né? é. conseguir isso, falar cantar na rádio. Né? Era rádio rádio e rádio. Era emissora de rádio, né? É. <laughs> a gente falava. Então quando a gente, quando a gente sonhava com isso, cara, era um sonho muito distante. Acho que isso que foi, deu certo no filme, cara, Pode crer, é a jornada do herói, de certa pessoa. forma, né? É, e é. com uma roupagem total brasileira, total de, de quem vive o Brasil, né? A realidade do Brasil. É, e que no fundo também te traz depois. De uma... Eu sofri muito com isso, né? Porque aí, qualquer atitude que você toma, você deixa de ser aquele cara lá que. Entendi. Ah, é, pô, minha separação foi um trauma na cabeça de, de todo mundo, mesmo na minha, dos meus filhos. Então, isso tudo vai fomentando também. Tudo que você carrega pro seu lado lá é a responsabilidade. De... Duplica, Sim, né? você virou um ídolo máximo é, ali. Né? Famoso. Eu, não sou, eu sou um ser humano normal que tem as minhas pendengas com todo mundo, né? que tem as suas divergências a serem resolvidas. Esse é tá o lado total, ruim da, da né? fama, né? Eles colocam você no pedestal inacansável. Cara, eu não sou esse anjo maravilhoso que vocês imaginaram. É. Ainda mais, no meu caso, que fiz sucesso com música romântica. Cantando, meu grande público sempre foi o público feminino. Né? Então a gente, quando a gente estourou, eu tinha. 28 anos, mas parecia que eu tinha bem menos de idade. O Luciano tinha realmente de 18 para 19. Então, a gente era o ídolo da, da adolescência, da menina com 15 anos, com 16 anos. Ninguém sabia que a gente era casado. Naquela época, o pessoal falava para a gente, ó, oh, não conta que você é casado, não, que você vai é um fã a, a própria gravadora orientava os cantores românticos a não falar que eram casados. Então, isso construiu uma história do ah, o príncipe encantado, principalmente a mulher, né? Com todo direito, a mulher sonha tudo, né? Com... Quando viu que eu não era esse príncipe, era um cascudo igual ao outro, que a rede social mostra aí. Com todo o respeito, o que mais me impressiona Nefug. é que tu é que tu era casado já. É. Com esse cabelinho aqui, cara. Olha esse cabelinho aqui, cara. E a cara de sexo que eu tô fazendo aí. Nossa, muito sexo carótico, cara. Erótico, cara. É, Olha aqui. É, Estou <laughs>